Os habitantes de Quiaios concentraram-se esta tarde junto à sede do Milênio BCP de Quiaios, com o objetivo de manifestar o seu descontentamento contra o fecho daquela que é a única agência bancária. Esta manifestação contou com a participação de cerca de 100 manifestantes. É de lamentar que o banco informe os seus clientes com 48 horas de antecedência do encerramento desta sucursal. Portanto, este é o único banco existente a norte do concelho da Figueira da Foz. Para que o Milénio crescesse na Figueira, teve que abrir primeiro aqui em Quiaios. E, portanto, é de lamentar, muito mais infeliz foi o senhor que mandou os mails com o slogan que tinha, que dizia para ir conhecer a nova sucursal Milénio, mais moderna e bem mais perto de nós. Portanto, eu acho que literalmente o senhor foi muito infeliz na escolha das palavras que fez e está literalmente a gozar com as pessoas da freguesia de Quiaios. Esta agência bancária encerrou as portas mais cedo do que o horário habitual, tendo os seus serviços de multibanco e atendimento ao balcão deixado de funcionar por volta das 13 horas. A população está aqui reunida pelo simples motivo de que este banco, para além de cumprir a sua atividade económica, tem também uma responsabilidade social para com a freguesia. Esta agência tem clientes muito idosos, que é a única forma de terem acesso aos serviços bancários, e com o fecho da agência em Quiaios, estas pessoas deixam de ter acesso a qualquer serviço bancário e, portanto, o Milénio BCP devia ter algum respeito pela freguesia e por estes clientes que tanto já deram ao banco. Estas e outras notícias em figueira.tv.